Acho que é o 2. Seja muito bem-vindo ao Engenharia de Soluções. Você, meu amigo, minha amiga, que gosta de ferramentas. Hoje, pessoal, nós vamos apresentar aqui a Serra Sabre da Bosch, pessoal. Modelo GSA 18V-LI. Esse equipamento, que é a bateria 18V, é um equipamento muito robusto, como vocês conseguem observar. Se você não se inscreveu no canal ainda, se inscreva e continue recebendo conteúdo de qualidade. Primeiro ponto, pessoal, o equipamento da bateria é um equipamento que vai dar muito mais autonomia quando a questão é alimentação. Então a gente tem aqui a bateria, né? Esse equipamento foi adquirido num combo, onde vieram o carregador e duas baterias como essa daqui que vocês conseguem observar. É um equipamento que tem duas faixas de velocidade de curso. Ele fica aqui, ó, pessoal, na região central. Vamos focar aqui na região central, como vocês conseguem observar, o equipamento está desligado. Então, pessoal, aqui, ó, a gente vai entender um pouquinho aqui esses seletores aqui. Quando eu coloco, pessoal, no 2, a velocidade, ela é muito grande, chega a 2.700 cursos por minuto. Então a vibração também é grande. Essa velocidade alta, ela me dá mais agilidade. Porém, eu só posso utilizar com materiais mais macios, como é o caso de madeira, e dependendo da madeira, né? Uma madeira que seja mais macia. Quando eu coloco no 1, eu tenho até 2.400 cursos, a vibração é menor e eu consigo trabalhar com madeira de maneira a fazer um recorte, a fazer um trabalho com mais precisão, que a alta velocidade não me traz, e também com materiais mais duros, como é o caso de aço, plásticos e etc. Então, materiais com a dureza maior, eu uso a velocidade 1, a velocidade inferior. Se o material for mais macio, como é o caso de madeira, eu posso utilizar a velocidade 2, lembrando que a vibração é bem maior. Como é que funciona esse equipamento, pessoal? Eu vou colocar ele aqui centralizado, como vocês conseguem ver. É importante sempre lembrar o uso de equipamento de proteção individual. Estou usando aqui um óculos de segurança, como vocês conseguem observar. A gente vai colocar aqui a bateria, muito simples. A gente aperta aqui, ela vai indicar. Os três pontos estão acendendo, então a bateria está carregada. E a gente vai colocar aqui, ó, no 1. Vocês conseguem ver a vibração. Se eu coloco no 2, o equipamento trabalha com muito mais vibração, muito mais rápido. Esse equipamento aqui, ele pode ser vendido com as baterias, sem baterias, no combo, sem o combo, você vai determinar. Já vem com essas duas lâminas aqui. Essa lâmina maior, pessoal, ela é para madeira. Lembrando que, conforme manual, você pode cortar madeira até 250 milímetros de espessura em todos os tamanhos, né? Então a gente recomenda aí no máximo 20 centímetros aí, você fazer um corte 20 por 20. Aqui a gente tem a de aço. Conforme manual, pessoal, quando a questão é aço, diz tubos aí... metalons de até 130 milímetros com espessura máxima de 20 milímetros, mas isso aí para aços não ligas, né? Que não sejam ligas metálicas que tenham uma dureza muito elevada. Então você sempre trabalha com uma margem de segurança para menos aí, até 80 milímetros de diâmetro, de espessura ali, e com paredes que sejam inferior a 20 milímetros, conforme manual. Lembrando que também existe a lâmina de inox, que você pode cortar gelo e até osso, para quem trabalha aí com carnes e qualquer tipo de situação nesse sentido. Então a gente vai fazer um teste aqui agora, cortando madeira aqui, porque uma das coisas bacanas de ter um equipamento desse é que ele não serve apenas para um uso profissional, no caso de uma marcenaria, de uma oficina, para cortar um metalon, um caibo. Você também pode utilizar na poda de árvores, e é isso que a gente vai ver aqui hoje, tá ok? Então acompanha aí. Então, pessoal, antes de iniciar, a gente vai adicionar a lâmina. Por questão de segurança, a gente vai tirar aqui a bateria. Tem um sistema, pessoal, que coloca essa lâmina aqui, é um sistema bem interessante, é o DSD. É um sistema de segurança, ó. Vocês vão visualizar aqui agora a facilidade que é. Automaticamente já encaixou. Júlio, eu quero soltar isso aqui. Eu giro aqui, ó, para a parte de dentro e soltei. Agora vamos pegar a vista na lateral para vocês verem esse equipamento aqui, ele fazendo a trava. Vamos lá. Tá vendo? Ele travou aqui, não solta mais. Então, um sistema bem bacana. Eu vou adicionar a bateria agora.
E vou colocar aqui no 1. Então vamos para a poda. Vou fazer uma coisa simples logo aqui, pessoal. Foi solicitado aqui, ó. Bem simples, como vocês conseguem observar. A gente vai fazendo. Então, pessoal, vamos cortar isso aqui. É um cajueiro, mais ou menos 80 milímetros de diâmetro. Vamos cortar agora, pessoal, na velocidade 2. Então, pessoal, vamos fazer a troca da lâmina agora. Vou tirar aqui. A gente tava com a lâmina de madeira, fez a poda. A gente vai fazer o giro aqui, ó. Girar a base aqui, já soltou. Agora a gente vai colocar a lâmina de aço. Então a gente deu um toquezinho aqui, ela já pegou, como vocês conseguem ver. Agora a gente adiciona a bateria, trava a bateria. Lembrando que para cortar aço a gente vai usar a velocidade 1 e fazer o corte. Então acompanha aí. Então, pessoal, vamos fazer esse corte aqui, ó. Vocês conseguiram ver aí, ó. Perfeito o corte. Na velocidade 1, tá ok?